Dê boa noite a toda a Ana. É um prazer e um honor estar por acá, celebrando o 20 aniversário de Zeus. E mais que um honor, um privilégio que uma banda como a Goethe me seja escolhida para representá-los aqui, a todas essas bandas que não estão. Graças a todos que fazem isto possível, a Agência Cubana de Rock, a Laudio Raúl, a todos vocês por estar aqui, a Zeus por existir por seus 20 anos. Bien, ustedes conmigo. Violento, cuatro voz. Violento, cuatro voz. Ahora, violento. Continuemos con una leyenda.